Hoje eu vou mostrar pra vocês naquele joguinho Carro Rebaixado do Brasil, tocando Júnior Viana. Porque tem muitos pessoal aqui que gosta, né, de Júnior Viana. Hoje eu vou estar mostrando pra vocês tocando Júnior Viana nesse joguinho. Gente, esse joguinho aqui é muito bom, só toca música boa. E eu vou mostrar pra vocês também rebaixando meu carro. Vocês vão ver como meu carro vai ficar lindo. Aí eu vou mostrar pra vocês, mostrando som, essas coisas, né? Tem muitas pessoas que gostam, né, dele, Júnior Viana. E vamos que vamos, né, pessoal? Meta de 5.000 likes, tá? Aí pro meu canal, porque meu canal tá muito fraco, sabe, gente? Aí eu vou fazer esse vídeo pro meu canal. Vamos que vamos, galerinha. Ó, a mulherzinha lá querendo parecer no GTA, né? Olha lá, o processo de carregamento pode demorar um pouco. Aguarde, por favor. Da BR. Esperar um pouquinho pra carregar lá. Já tá no 89. Vamos esperar. Aê, voltamos. Agora, ó, deixa eu ver qual que eu vou. Eu vou com Gol. Com Gol, vai. Vamos com o Gol. Bora abrir o porta-mala, bora ver o som. Ó, vamos pôr a música. Gente, eu vou pausar até eu pôr a música, tá? Que vai demorar um pouquinho. E voltamos. Demorou um pouquinho, mas voltamos. Voltamos. Vamos lá fazer a reforma do carro. Não vou nem passar nessa lombada, ó. Só vou vir aqui, virar. E vou fechar esse porta-mala. Mas vai ficar baixo, né? Vamos fechar. Ih, ficou muito baixo, gente. Deixa eu... Opa! O somzão voltou. Agora nós gira. A gente vem aqui, ó. Vamos rebaixar o carro. Ah, e pra quem não sabe, vocês viram, né, onde é que rebaixa o carro. Parece que ninguém sabia. Ó, eu vou rebaixar ele no último, hein? No último. Pra quem gosta de carro rebaixado, ó. Aí, ó. Agora quem curte Júnior Viana, quem curte o Júnior Viana tá aí. Aí, ó. Carro rebaixado, som de Júnior Viana. E tá aí. Tem gente. Porque tem gente que nem, né? Vocês sabem, né? Então, ó, aqui tem uma estradinha de terra. Tá chegando aqui, ó. Olha lá. Vai. Aqui não deu. Vamos lá. Vamos no outro canto. Eu já vou falando, quem gostou do vídeo, vai no like.